Turismo e Negócios, apoio Bioestratos, quanto mais brilho, melhor. E Gordice, a vida é mais gostosa com Gordice. Bem-vindos ao Turismo e Negócios dessa semana. Essa semana a nossa equipe está em Alpinópolis e fez um trabalho bem bacana com o comércio. Vamos conhecer o Monte das Oliveiras e vamos conhecer também um pouco dos seus moradores ilustres, que até intitulam o nome de várias ruas. A Ariane está lá e vai mostrar tudo isso para a gente agora. Olá, Júlio! Olá, pessoal de casa! Nesta semana, desembarcamos na cidade de Alpinópolis. Vamos conhecer um pouquinho de sua cultura, suas histórias e também sobre seus atrativos, entre eles o Monte das Oliveiras. Vem comigo nessa viagem! Alpinópolis está localizada ao sul de Minas Gerais e possui cerca de 18 mil habitantes. Ela está situada a uma altitude de 900 metros ao sopé da serra, motivo esse que deu origem ao seu nome Alpinópolis. Mas em toda a região, a cidade é mais conhecida e adorada pelo seu antigo nome, Ventania. Procedente de Carmo da Cachoeira, em 1805 chega às paragens da atual Alpinópolis o alferes José Justiniano dos Reis, acompanhado de sua mulher Ana Teodora. Eles são considerados os fundadores do município. Foi ele que, em 1806, mandou edificar nas terras da Fazenda Ventania uma capela, cujo orágano foi o mártir de São Sebastião. Anos se passaram, histórias foram criadas. Em 1914, a freguesia se tornou Alpinópolis. Alpinópolis é uma cidade de economia diversificada, um povo acolhedor e um grande destaque conhecido nacionalmente. Ele é o Monte das Oliveiras, um espaço construído a céu aberto destinado à meditação, apresentações e excursões com finalidade religiosa. E é ele e muito mais que vamos conhecer em nosso programa de hoje. Nós estamos com o Alex Cavalcante, mais conhecido como Mochila. Ele que é o presidente da Câmara aqui de Alpinópolis e também pré-candidato a deputado federal. Tudo bem, Alex? Tudo bem, Ariane Tavares. Bom dia, imenso prazer falar com você, né? Um bom dia também para todos os telespectadores que estão acompanhando a gente aqui na TV Alterosa, a TV que o Mineiro vê. E parabéns pelo programa Turismo e Negócio, que é um sucesso. Acompanho todos os sábados e realmente é fantástico. Parabéns para toda a equipe, né? Muitíssimo obrigada, Alex. Eu queria que você apresentasse para a gente hoje a cidade de Alpinópolis. Então, vamos lá. Alpinópolis é uma cidade fantástica. E como qualquer cidade aqui do canto de Minas, do interior de Minas, é uma cidade que, claro, tem gente hospitaleira, tem gente que trabalha, tem pontos turísticos imprescindíveis e belas montanhas. Mas Alpinópolis também tem o que a gente chama de valor humano, que é a nossa gente. É como toda cidade de Minas, ô Ariane Tavares. Alpinópolis é uma cidade que as pessoas gostam de estar com as pessoas. Aqui temos boas festas, aqui nós temos uma culinária fantástica, aqui nós temos pontos turísticos e, claro, nós temos a nossa gente trabalhadora que mantém a nossa cidade de pé e, claro, também a nossa avenida Governador Valadares, que mantém um comércio forte, que sustenta, né, fomenta a nossa economia. Então, para você que está em casa, vendo esse programa, vale a pena vir conhecer Alpinópolis, a nossa querida Ventania, que está aqui, ó, do lado do Lago de Furnas, numa localização geográfica privilegiada. Ai, quanta coisa boa! Muito! Agora eu queria que você falasse para mim um pouquinho dos atrativos que o turista encontra aqui na cidade. Alpinópolis hoje, ela está caminhando, engatinhando para ter um turismo reconhecido em todo o Brasil. E já era para ter, porque aqui nós tivemos um grande homem, uma grande mente, que é o senhor Iglair Lopes. O Iglair Lopes, ele foi o idealizador do espaço Monte das Oliveiras. É um espaço que tem 90 mil metros quadrados e hoje tramita na Assembleia Legislativa um projeto de lei de autoria do deputado estadual Dalmo Ribeiro, que é o PL 3184, reconhecendo esse espaço Monte das Oliveiras como patrimônio histórico do estado de Minas Gerais. Monte das Oliveiras é um lugar fantástico, já recebeu pessoas dos 5 continentes, mais de 5 milhões de pessoas já passaram pelo Monte das Oliveiras, mas a gente ainda acredita que precisa de uma boa política pública, de uma boa política de estado, para que o Monte das Oliveiras se torne
toda aquela referência que ele merece ser, com certeza. Alex, o papo tá ótimo, mas agora a gente vai ver um pouquinho do Momento Agro e já voltamos com mais bate-papo com o Alex Cavalcante. Momento Agro, com Alessandro, voz padrão. E o Momento Agro essa semana é na cidade de Alpinópolis, Minas Gerais, mais conhecido como Ventania. E nós estamos na Agromac Pulverizadores, peças e máquinas. Daqui a pouquinho, no programa Turismo e Negócios, no oferecimento de CG Fibra, varetas para colheitadeiras de café, produzidas com resina epóxi em Campos Gerais. Colha mais resultados com as varetas de colheitadeiras de café da CG Fibras, produzidas em resina epóxi. Trabalhamos na produção de varetas para colheitadeiras de café em resina epóxi. Tarugos utilizados na fabricação de isoladores poliméricos. Varetas para pipas e gaiolas e peças técnicas designadas a vários segmentos de mercado. CG Fibras, Rua do Comércio 125, Campos Gerais. Telefone 35-3853-1665. Olá, Júlio! Olá, Ariane! Olá, pessoal de casa! E hoje, o Momento Agro, nós estamos na cidade de Alpinópolis, mais conhecido como Ventania, precisamente na Agromac, pulverizadores e peças para máquinas. Eu estou aqui com Anderson Acácio Aparecido, o proprietário dessa empresa, que vai contar um pouquinho para a gente dessa grande estrutura que ele tem aqui na cidade de Alpinópolis. Tudo bem, Anderson? Tudo bem, Alessandro. Graças a Deus. Seja bem-vindo ao Momento Agro. Conta um pouquinho para a gente da Agromac. A questão da Agromac é uma empresa que vai fazer 5 anos que está localizada na região de Alpinópolis, Minas Gerais, né? Sim, sim. Hoje nossa empresa ela trabalha atendendo a região de Minas e São Paulo, e o foco principal da nossa empresa hoje é atender o nosso amigo agricultor na área de pulverizadores agrícolas, tanto para pulverizadores de café quanto para pulverizadores de barro, que seria soja e milho. E com a variedade de tamanhos, em capacidades de barramentos aí, bem bacana. Quer dizer que então a Agromac, ela é especialista em pulverizadores e tem peças para reposição também, é isso? Isso mesmo. Nós hoje temos uma linha completa de pulverizadores e temos as peças também para estar atendendo o nosso amigo agricultor em tudo que ele precisar nessa área de pulverização. E a gente conversando em off aqui, você me disse que em breve nós teremos uma indústria aqui da Agromac na região. Conta pra gente um pouquinho. Isso. Nossa, a Agromac vai fazer, como eu comentei antes, 5 anos que está aqui localizado na região de Alpinópolis. E com isso, nós vimos que nós precisamos ampliar a nossa demanda. A região acolheu nós muito bem, e aí com isso nós estamos construindo uma nova sede, que provavelmente daqui até o final do ano, nós, se Deus quiser, já vamos estar nesse novo local para melhor, que eu falei, atender sempre o nosso amigo cliente agricultor. Anderson, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os cafeicultores aqui da região, de Alpinópolis, toda a região, para vir conhecer a Agromac e os seus pulverizadores de primeira qualidade. Eu faço o convite, né? Nós estamos localizados na rodovia MG 446, quilômetro 18, no trevo principal da cidade de Alpinópolis, não tem erro. Venha conhecer nossos produtos, desde a área de pulverização de café, pulverização de grãos. Nós estamos aqui sempre de braços abertos para poder atender vocês da melhor forma possível. Nós estamos aqui novamente com a Marília na KNN Idiomas, desta vez para conhecer a sua unidade aqui de Alpinópolis. Tudo bem, Marília? Tudo ótimo, que bom receber vocês aqui também. Ah, o prazer é todo meu de conhecer essa escola linda. Marília, fala pra gente, você veio aqui pra cidade faz pouco tempo, né? Sim, a gente inaugurou tem 2 meses aqui em Alpinópolis. Que legal. E eu cheguei, gente, e eu vi que aqui tá cheio de criança. Conta mais pra gente. Sim, hoje tá uma criançada aí, né? A gente tem o idioma a partir dos 4 aninhos de idade, né? Então, super importante investir nos pequenos. E assim, a aceitação foi super legal. A cidade recebeu a gente muito bem, né? Devido à nossa metodologia, e já tá o boca a boca, criançada. Um chamou amiguinho, chamou outro, vamos lá aprender inglês. Já tem uma turma completa. Já. Mas também tem pros adultos, né? Sim. A gente não tem limite de idade, né? Nosso material é super nivelado por faixa etária, então você vai estudar com os alunos da mesma faixa etária que você.
Marília, agora eu queria que você falasse pra gente o benefício de uma pessoa aprender vários idiomas. Ó, hoje o idioma é essencial, né? Todo mundo sabe. Não é mais só um diferencial no currículo. O idioma é uma questão de conexão, de liberdade, né? De se conectar com o mundo. Então tem sido cada vez mais essencial você aprender, investir em você, né? No conhecimento, no idioma. A gente tem inglês, espanhol, francês e alemão. Então, assim, muitas escolhas, né? São portas que se abrem para você, oportunidades no mercado de trabalho, conexão, conhecer pessoas novas, diferentes, fazer uma viagem, né? E, assim, aquela viagem que você vai fazer amigos, levar para a vida, né? Porque só tendo o idioma para conversar mesmo que você vai conseguir se conectar com esse mundo aí afora. Verdade. Agora eu quero que você deixe aquele recadinho para quem está assistindo e está querendo aí aprender um novo idioma. Galera, estão convidados, venham aqui. Estamos com turmas abertas, tá? Na rua Professor Teles, número 23, aqui no centro, pertinho aqui da Igreja da Matriz. A gente espera vocês e fica o convite para vocês irem fazer uma aula experimental com a gente, para poderem conhecer essa metodologia diferenciada exclusiva para o brasileiro. A gente respeita as nossas individualidades e por isso a gente consegue fazer um curso aí completo em apenas 2 anos de duração. No restaurante Ventania, você encontra almoço, jantar, pizzas e lanches. Todos preparados com muito amor e carinho para conquistar você, cliente. Aqui, além de experimentar diversas delícias, você também aprecia um ambiente aconchegante enquanto recebe um atendimento especial. Venha para o restaurante Ventania e se alimente com prazer e qualidade. A Band FM Pouso Alegre 101,1 está no ar há mais de 20 anos, levando alegria, músicas e informações para mais de 70 cidades do sul de Minas, presenteando os nossos ouvintes com os melhores prêmios e trazendo grandes resultados para os nossos parceiros comerciais. Acesse bandfmpa.com.br e siga o nosso perfil nas redes sociais, @BandFM Pouso Alegre. Sintonize 101,1. Band FM, a sua rádio do seu jeito. Band FM. Para quem deseja se hospedar com qualidade, o Hotel Ventania é o local perfeito. Localizado na rua Rio de Janeiro, número 2, em Alpinópolis. Disponibiliza aos hóspedes apartamentos aconchegantes com frigobar, TV e ar-condicionado. E um delicioso café da manhã. Tudo isso para tornar a sua hospedagem uma experiência tranquila e confortável. Conheça o Hotel Ventania em Alpinópolis e se hospede com segurança e qualidade. Leve para os cabelos o brilho que você já tem. Chegou o Mais Brilho, a linha da Bioestratos feita com o precioso cacau rubi, que traz hidratação e muitos nutrientes para seus fios. Experimente o incrível selador de cutículas, um vinagre iluminador com ação anti-nós e anti-frizz. Cabelos mais brilhantes, alinhados e sedosos, linha Mais Brilho da Bioestratos. Quanto mais brilho, melhor. Voltamos com o Alex. Agora, para saber, Alex, quais são os potenciais da cidade? Principal potencial, Ariane, da nossa cidade é a nossa gente. A nossa gente, ela precisa constar na vida pública. E de que forma isso? Tendo uma representatividade. Historicamente, nós não tivemos essa representatividade que a nossa cidade precisa e que a nossa cidade merece. Eu costumo dizer, sabe, Ariane, e o pessoal de casa que está vendo o programa Turismo e Negócios, que se a gente pode se lambuzar com um pote de mel, não tem motivo para a gente comemorar com uma colher de açúcar. Então, essa representatividade, essa proposta parlamentar para o fomento do turismo, a gente engloba toda uma região. Porque quando a gente começa a trabalhar a cidade de Alpinópolis, a gente fala de um circuito turístico nascendo das Gerais. Eu tive a oportunidade de estar como vice-presidente desse circuito. A gente fala de 34 cidades da região com potencial para o turismo gastronômico, com potencial para o turismo ecológico e, principalmente, com o potencial do turismo religioso que a gente pode inserir dentro da nossa região, a caminhada da fé, por exemplo. Ou seja, a nossa região, eu como cristão nazareno, eu preciso defender ela, nós temos uma vocação de fé cristã, nós podemos explorar isso também como forma de fomento para o desenvolvimento sustentável da região. Agora, Alex, eu queria que você deixasse uma mensagem aí para quem está em casa nos assistindo. Então, Ariane, para você, Ariane, que está aqui conhecendo a Ventania, o Éder, toda a equipe, o Alessandro, o pessoal do programa Turismo e Negócios, para você que é telespectador da TV Alterosa, a TV que o Mineiro vê,
quero convidar você para conhecer as nossas serras maravilhosas, quero convidar você para conhecer o nosso povo hospitaleiro, você que vem fazer uma visita, seja na Serra da Canastra ou no Lago de Furnas, você passa na porta de Alpinópolis, então não deixe de entrar e conhecer essa cidade fantástica. Grande abraço para você, a Ventania simplesmente é um lugar fantástico, cheio de pessoas fantásticas. Um abraço e muito obrigado, Ariane. Estamos aqui no Café Silva. Nós viemos descobrir um pouquinho da sua produção. E para isso eu vou conversar com o Edivan. Edivan, começa falando pra gente como que nasceu o Café Silva. O Café Silva nasceu em 2000. Na época minha mãe trabalhava com... fazia queijo. E aí ela levava queijo para vender na cidade. A dona de casa, né, sempre pedia para levar café. Uhum. Ela torrava no torradorzinho manual, né, e levava para atender. E aí ela surgiu a ideia de nascer a empresa, né? Já tem embalagem aqui, uma embalagem antiga. Essa embalagem tem 20 anos que está guardada. Né? Foi uma, do primeiro café. Do primeiro café. Ai. É uma relíquia. Lá em 2004, 2005, ela estava querendo parar, né? Era cansativo para a mulher, muita responsabilidade na empresa. E aí eu peguei a empresa para tocar e estou até hoje trabalhando. E você acompanha todo o processo, né? Por isso você consegue garantir essa qualidade. Eu acompanho todo o processo. Eu nasci no café. Né? Nós somos produtores de café, nós estamos em momento de colheita agora. E na indústria eu estou todo dia. Eu vivo a indústria 24 horas. A indústria e o comércio do Café Silva. Eu trabalho lá no supermercado, trabalho na torrefação. E eu estando próximo, eu vejo assim, um toque de amor que a gente coloca na empresa, no produto, né? História, carinho que a gente tem, a qualidade faz a diferença. Com certeza. Né? Agora eu queria que você deixasse uma mensagem para quem está em casa nos assistindo. A mensagem que eu deixo, vou até pegar um pacote aqui, pode? Claro. Né? Supermercado, né, de toda a região, nós trabalhamos aqui, ó, no sul de Minas, trabalha no sudoeste, Triângulo Mineiro, e o supermercado que queira ter nosso produto, nosso café, pode acreditar no nosso trabalho, nós vamos ser parceiro, sempre somos parceiro. E o consumidor, quando você leva o nosso produto para casa, além de fazer parte dos melhores momentos do dia, melhor momento da vida, do café da manhã, é um produto com amor, feito com carinho e sempre com respeito à qualidade, com respeito ao consumidor. Agora vamos conhecer a Pousada Eventos e Pesqueiros Santo Inês, conversando um pouquinho com o Vicente Monteiro, ele que é o proprietário aqui. Vicente, começa contando um pouco pra gente da Pousada Eventos e Pesqueiros Santo Inês. É a Pousada Eventos e Pesqueiros Santo Inês, né? Foi inaugurada em dezembro de 2019, né? Devido à pandemia tivemos paralisações, né? Agora estamos retomando as atividades, né? Temos aí quatro segmentos na pousada, né? Que é a parte de lazer, onde temos a piscina e a área de quiosque com churrasqueira. A área de hospedagem, onde temos lá também os chalés e quiosque com churrasqueira. Temos o pesqueiro, né? E temos aqui um galpão para realizar grandes eventos, né? Um espaço aí de 525 metros de construção, né? Um galpão para acomodar 800 pessoas sentadas, né? Estacionamento para 400 carros e também fornecemos uma cozinha completa, né? Com mesas, cadeiras, né? Fogões e geladeira para que a pessoa possa realizar um grande evento. O evento fica completo aqui na Pousada Santo Inês. Perfeitamente. A pessoa chega aqui, né? Fica bem acomodada para realizar um grande evento. E agora fala para mim, Vicente, quem deseja contratar para fazer um evento ou se não uma hospedagem da pousada e até vir no pesqueiro, como que pode fazer? Nós estamos aqui no bairro Cabaçal, né? No município de Carmo do Rio Claro, Minas Gerais, sul de Minas, né? Temos aí os telefones aí para entrar em contato, né? E a pessoa é só ligar nesse telefone e pode agendar aí o dia para fazer ou realizar um evento ou passar o dia aqui na pousada. Então você aí de casa, quer ter momentos inesquecíveis? Vem aqui para a Pousada Eventos e Pesqueiros Santo Inês. Além de você ter todo o espaço de diversão, tem todo o espaço para pesca e também uma mega estrutura para fazer o seu evento. E agora eu estou aqui
aqui na DSG Farma de Alpinópolis para conversar com a Aline. Nós vamos contar para você que aqui é muito mais do que uma farmácia. Aqui é um estabelecimento de saúde. Isso mesmo, Aline? Isso mesmo, Ariane. Agora conta pra gente o porquê. Bom, Ariane, nós aqui da DSG Farma, a gente prioriza o atendimento humanizado. Então a gente prioriza resolver o problema do nosso cliente. Para isso, a gente traz um diferencial do que drogarias fazem. Então a gente atende humanizado, a gente faz perfuração de lóbulo de orelha, a gente faz aplicação de injetado, a gente afere pressão, glicose. E para a gente poder fazer isso com excelência, a gente tem treinamento de funcionário. Além de tudo, eu tenho um diferencial a mais, que é o atendimento homeopático. Para quem não quer o tratamento convencional que a gente fala, que é na alopatia, eu atendo homeopatia, fitoterapia, aromaterapia também, a gente faz esse atendimento aqui. E é por isso que o seu cliente confia em você. A gente faz a venda e acompanha o pós, né, também. Acho que isso é muito importante. A gente não pode deixar o paciente, eu falo assim, sem o acompanhamento farmacoterapêutico. Esse é um papel muito importante do farmacêutico. Acho que depois da pandemia, principalmente, o farmacêutico ganhou muita força nesse papel. E agora você tem uma novidade para os seus clientes, em breve, isso mesmo? Isso mesmo, isso mesmo. A gente tem ampliação, né, da sede, a gente vai estar inaugurando logo, né, até quero convidar todos para ir, né, conhecer a nossa nova sede. E lá a gente vai ter farmácia de manipulação, vai ter laboratório de homeopatia, a gente vai ter a sala de cuidados farmacêuticos, né, que é onde eu vou ter o lugar apropriado para receber todos esses nossos clientes, pacientes, com total conforto, que é a sala destinada aos cuidados farmacêuticos. Então, para você aí de casa, não deixe de vir conhecer a DSG Farma aqui de Alpinópolis. Nós estamos aqui agora com o Flávio, para ele poder compartilhar um pouquinho da sua história com a gente, que na verdade também faz parte da história da cidade de Alpinópolis. Tudo bem, Flávio? Tudo bem. Flávio, conta pra gente, o seu avô, ele foi uma grande personalidade aqui na cidade, né? Fala pra gente um pouco mais. Primeiramente, assim, gostaria de dizer que é um compromisso muito grande poder estar aqui representando a minha família, né, como neto do José Aguilar Lopes. Meu avô deixou muitos ensinamentos para todos nós, E com a ajuda de muita gente, alguns colaboradores, e através de todos os ensinamentos que ele teve na vida, ele foi sempre aplicando isso em prol do nosso município. E eles conseguiram, ele idealizou, né, o cenário bíblico que a gente tem hoje, que é o Monte das Oliveiras. Então, esse cenário trouxe para a gente, através do livro que foi publicado, que são a História de Alpinópolis. É um livro... a gente consegue ter muito conteúdo dentro dele pelos anos de pesquisa, que foram muitos anos. O meu avô correu atrás dos dados minuciosos, até a questão do nome da cidade, São Sebastião da Ventania se tornou Alpinópolis. E teve alguns colaboradores que a gente pode citar aqui, um dos filhos, Dimas Ferreira Lopes, colaborou bastante com a publicação, inclusive, do livro, que o meu avô, felizmente, depois dos anos de pesquisa, ele viu o livro pronto, mas a publicação real ele foi através do Dimas. E o padre Birajara Cabral, que contribuiu bastante aí com toda essa história. Foram ensinamentos que ele foi deixando para a gente, que chega a emocionar, assim, a gente tem que realmente trazer para a gente para se tornar uma pessoa sempre melhor, e se eu conseguir fazer aí um pouco do que ele conseguiu para o nosso município, eu já estou super satisfeito. E Flávio, quais são esses ensinamentos? Ele mostrou sempre o compromisso e determinação com aquilo que ele acreditava. Então isso eu trago para a minha vida, guardadas as proporções, e vou tentar passar para meus filhos e todas as gerações. Conversando com o senhor Antônio, com o João Paulo e com o Eduardo. Salve,
começa contando pra gente como que tudo começou. A JA foi iniciado no ano de 97. Em 97 eu fiquei trabalhando com estruturas metálicas, portões, serralheria. E no ano de 2006, aí eu já tive uma mudança e aí eu comecei a pensar nos reservatórios. Reservatório metálico, bebedouro para gado, contenções animais. No ano de 2014, ali eu já tive um passo de crescimento com a água um pouco maior. Porque começou a entrar Copasa, entrar outros produtos que queria comprar nosso produto. E no ano de 2018 aí eu dei um salto um pouco maior, que o Eduardo já tinha terminado sua faculdade, e trazendo ele para o dentro do negócio, e eu chamei eles, e eles quis assumir a posição, do Eduardo e tanto o João Paulo, aí eu trouxe, eu iniciei essa fábrica que está aqui hoje. E agora, Eduardo, eu queria saber como é que anda a JA hoje? Bom, hoje a JA já trabalha pensando nos clientes como construtoras, multinacionais, empresas parceiras. Hoje, com o ramo de atividade que a gente trabalha, que é os reservatórios, que é nosso ponto principal, a gente almeja assim, atender o estado de Minas Gerais, que é nosso principal estado de atendimento. E atualmente, com essa estrutura que a gente tem, que a gente está melhorando, a cada dia estamos conseguindo atender outros estados, como Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso, com os reservatórios. Né? Na região, a gente ainda continua atendendo as estruturas metálicas, que foi o que fez a gente chegar até aqui. E para você que queira adquirir os produtos da JA, estamos de portas abertas para atender. É um prazer receber o cliente aqui na empresa. E também através das nossas redes sociais, pelo site, Instagram, Facebook. E estamos à disposição. Será um grande prazer recebê-lo. E agora vamos conhecer o Espeto na Praça, lugar de quem gosta de comer bem aqui na região. E para isso eu vou conversar com o Pedro. Tudo bem, Pedro? Tudo bem, Ariane. Tudo jóia. Então, é o seguinte, o Espeto na Praça, ele nasceu aí tem 3 anos, né? Pouco mais de 3 anos. A história inicial aqui é legal porque eu estava numa fase meio que sem rumo na vida e a gente num momento de lazer aqui, num domingo, eu e minha família, a gente pôs uma churrasqueira no passeio, né? Não tinha nada montado aqui. E no final do domingo a gente estava com mais de 30 amigos ali com a gente, fazendo espetinhos e tal. E acabou que desse dia a gente iniciou o projeto, né? Partiu para a ideia de realmente montar uma coisa diferenciada. E daí surgiu, né? Esse negócio que, graças a Deus, tem dado muito certo, mudou a nossa vida. E fala um pouquinho pra gente das delícias que o pessoal encontra aqui no Espeto. Então, a gente veio desde o início, sempre com a ideia de montar alguma coisa diferente do que a cidade já conhecia, né? Eu fui morador de Belo Horizonte por mais de 10 anos e eu conheci muita coisa legal lá, dentro dessa área. Um dos nossos carros-chefes, além da carne de qualidade, é realmente o nosso chopp, né? A gente veio com uma ideia de servir um chopp realmente bem profissional e tem dado certo. É uma novidade, né? A gente trouxe essa novidade para a cidade e, graças a Deus, o chopp, o espeto é a gente que faz, né? A gente tem umas porções diferenciadas também de carnes. Inclusive, tem novidade para quem é da região. Pois é, então, há pouco mais de um mês a gente inaugurou um novo espaço, né, que é logo ao lado aqui, que é uma casa já mais voltada para massas, né, e outros tipos de porções, batata frita, pastelzinho de carne e queijo, justamente para agregar, né, e dar mais opções aos nossos clientes que adoram um chopinho, um petisco. Então, pessoal, você aí de casa, você de Alpinópolis, região, venham conhecer os nossos espaços aqui, Espaguete Mais, o Espeto na Praça. Será um prazer receber você. O Disque Bebidas do Silvano já é uma empresa tradicional. Ela está presente na cidade de Alpinópolis há 10 anos e leva seus clientes tudo para a sua festa. Desde bebidas até estruturas para eventos. O Disque Bebidas do Silvano trabalha com diversas marcas de cervejas, vinhos, bebidas de dose, energético, refrigerante, água e um excelente chopp Vila Alemã.
atendendo desde o cliente que deseja pequenas quantidades em sua residência até grandes quantidades para festas, eventos e comércios. Além da variedade, a empresa oferece ao cliente conforto, comodidade e um ótimo atendimento, com uma equipe preparada para te atender, realizando entrega na região de bebidas em geral, de estruturas para festas e eventos como freezers, mesas, cadeiras e caixa térmica, sempre com um ótimo preço e condições. E não para por aí. O Disque Bebidas do Silvano também tem um ótimo preço para quem deseja revender cerveja, refrigerante, energéticos e bebidas de dose. Então, você de toda a região que precisar de estruturas e bebidas para o seu evento, o Disque Bebidas do Silvano está aberto todos os dias para melhor te atender. Na segunda, das 8h30 às 21h. De terça a quinta, das 8h30 às 22h. Na sexta e no sábado, das 8h30 às 23h. E no domingo, das 8h30 às 16h. Conte com Disque Bebidas do Silvano. Entre em contato através dos nossos telefones e também no WhatsApp. Ou venha até nossa loja e garanta o melhor para suas festas. Leve para os cabelos o brilho que você já tem. Chegou o Mais Brilho, a linha da Bioestratos feita com o precioso cacau rubi, que traz hidratação e muitos nutrientes para seus fios. Experimente o incrível selador de cutículas, um vinagre iluminador com ação anti-nós e anti-frizz. Cabelos mais brilhantes, alinhados e sedosos, linha Mais Brilho da Bioestratos. Quanto mais brilho, melhor. Agora vamos com a nossa amiga Rita Baruch, direto de São Gonçalo do Sapucaí, com o Momento Gordice. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um Momento Gordice de hoje. E a receitinha hoje é bem prática, dá para fazer almoço, jantar, vamos fazer um cuscuz, certo? Vamos lá para os ingredientes que eu vou precisar. Molho de tomate, um dente de alho amassado, azeitona picadinha verde, pimentão picado, cebola, milho verde, farinha de milho, o frango, salsinha a gosto, sal, calabresa picadinha, tomate picado em rodela e ovo cozido. Então vou fazendo a montagem aqui, ó. Eu intercalo tomate e ovo. Ó, pessoal, então aqui tá, eu decorei a forma aqui no fundo, porque na hora de virar, isso aqui vai por cima, tá? Um fiozinho de azeite aqui na panela, tá? E eu vou começar fritando a calabresa. Pessoal, a calabresa tá frita, ó. Aí agora eu vou entrar com a cebola. Agora eu vou entrar com o frango. Venho com o alho. Aí eu entro com o pimentão, a azeitona, o milho, o molho de tomate, um pouquinho de salsinha, a água, e deixa isso aqui dar uma leve refogada aqui, um pouquinho para apurar aqui. E vou entrar com a farinha de milho agora. Então eu vou colocando devagar, porque ela engrossa, a farinha ela engrossa fácil aqui. Ele tem que ficar nesse ponto, ó. Ele vai desgrudar todinho do fundo da panela. Aí agora eu vou indo aqui com essa mistura e vou colocando aqui na forma. Vou apertando levemente aqui, fazendo isso aqui, ó. Aí vocês deixam isso aqui descansar um pouquinho até ele amornar para vocês depois desenformarem, tá bom? Pessoal, então aqui ó, deixei esfriar um pouquinho, tá? Aí eu coloquei nesse prato, virei aqui e agora a gente vai desenformar isso aqui, tá? Olha que lindo que fica! Então mais uma receita finalizada aí, espero que vocês tenham gostado. Continue seguindo a gente lá no canal, fazendo as nossas receitas, dever de casa dessa semana, fazer as receitas da gordice e marcar a gente, tá bom? Então até a semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau! E agora estamos na ACIALP para conversar com a Elinice, que é sua presidenta. Apresenta a associação pra gente. A ACIALP é uma associação que existe há mais de 27 anos em prol dos comerciantes aqui de Alpinópolis. E quais são os serviços que ela presta para os comerciantes? Nós temos vários benefícios. Dentre esses benefícios, a gente frisa muito a união dos comerciantes, que através dessa união nós podemos buscar mais
coisas e benefícios através deles para trazer para a nossa cidade. É uma cidade que é rica em turismo, agropecuária e tem um comércio muito abrangente aqui com lojas lindas, roupas maravilhosas, calçados. Então nós buscamos em si os benefícios para esses comércios. E quem deseja se tornar um associado, como pode fazer? Pode vir aqui procurar a Ivana, onde a nossa contribuição de associado é muito acessível. Venha participar conosco e venha também se associar à Cialp. Estamos novamente com a Helenice, agora para saber da Aposentar Brasil. Fala pra gente, Helenice. Aposentar Brasil é uma consultoria previdenciária, uma franquia, né, que nós temos aqui em Alpinópolis, e ela oferece os benefícios previdenciários. Nós somos consultoras previdenciárias, onde aquela pessoa que busca benefícios, ela vem até nós, ela pode trazer sua documentação e nós damos entrada nesses benefícios, que terão um retorno da Previdência Social rapidamente. Então, para a pessoa, por exemplo, que deseja se aposentar ou ter um auxílio-doença, o processo acaba sendo muito mais rápido. Sim, com certeza. A questão é na parte da documentação. Nós enviamos tudo para a Previdência Social, a Previdência tem um prazo para deferir o benefício e logo o cliente já está aposentado ou com o seu benefício já deferido. Pode ser LOAS, pode ser aposentadoria rural, pode ser auxílio maternidade. Todos esses benefícios, eles têm uma rapidez para acontecer aqui conosco. Então, você que está em casa, que precisa de qualquer benefício, é só procurar a gente aqui. Agora vamos conhecer a Clat Engenharia aqui da cidade de Alpinópolis e para isso vamos ter um bate-papo com o Flávio. Tudo bem, Flávio? Tudo bem. Tudo jóia. Flávio, começa apresentando para a gente a Clat. A Clat Engenharia está situada em Alpinópolis, Minas Gerais. É composto por um time de técnicos e engenheiros. Estamos atuando há 6 anos em projetos elétricos e também no setor fotovoltaico de energia solar. Hoje, com 6 anos de empresa, já atingimos 9 estados brasileiros, então temos atendimento em nível nacional. Um dos setores que a gente mais atua é o agronegócio e a parte industrial. No agronegócio, a gente pode citar alguns deles: secadores de café, lavoura branca, as granjas e o compost barn. Em secadores de café, a gente consegue atuar no aumento de carga, padrão de energia, troca do transformador. No compost barn, a gente consegue mapear também o aumento de carga, mas em paralelo a isso, tem a parte do aterramento SPDA, que é de extrema importância, com medições, laudos, para que proteja todo o barracão e também os animais internamente ao compost barn. Voltado para granjas e outros investimentos similares, a gente pode citar a adequação de normas técnicas. Isso vem de algumas exigências para que se cumpra as normas técnicas e as voltadas para a elétrica, a gente consegue, através de laudos, visitas técnicas, transformar isso em projetos. E para a indústria, Flávio? O setor industrial, a gente atua em mineração, siderurgia, metalurgia, são os nossos principais clientes. Então a gente está batalhando atrás desse desafio, se capacitando cada vez mais para propor para os nossos clientes as melhores soluções de engenharia. E Flávio, quem deseja saber mais sobre os serviços da Clat, como pode fazer? Pode nos procurar através das redes sociais, do nosso site. Todos os setores, residenciais, comerciais, as indústrias e o agronegócio. Agende sua visita, pode nos procurar que estaremos sempre à disposição. A Sinteprol Materiais para Construção lá de Nova Resende. E esta semana nós viemos conhecer a sua unidade aqui de Alpinópolis. Tudo bem, Karina? Tudo bem, e você? Tudo bem. Conta pra gente, foi aqui que tudo começou? Sim, foi aqui que tudo começou. A idealização de um sonho que se tornou real, né? E isso foi expandindo, que hoje a gente está em toda a região, né? Iniciou com o proprietário Joaquim Carlos Pereira, um empreendedor nato, humilde, determinado e que conquistou aqui a região toda, né? Pelo seu empreendedorismo. E não só ele, mas sim como também a geração de filhos, né? Que vem chegando por aqui, conquistando também um espaço e tendo aí, né, um grande diferencial
que é o atendimento que nós temos aqui na empresa. Ah, que bacana. E, Karina, quais cidades estão presentes a Sintepro? Nós estamos hoje na cidade de Nova Resende, Carmo do Rio Claro, uma loja completa em acabamentos. E aqui nós temos as nossas unidades, né, matriz e filial. E além da loja ser completa, ela também traz muita inovação para o cliente, isso mesmo, Lúcia? É isso mesmo, a gente está sempre buscando a inovação no mercado, a gente está sempre visitando as feiras, né? Todo ano a gente está indo aí para São Paulo, para as grandes empresas aí direto das fábricas de piso, iluminação, então a gente está sempre buscando, todo ano a gente vai direto nas fábricas buscar inovação diretamente para o cliente. E a gente tem um mix diretamente de produto na loja, assim, de acabamento, iluminação, um setor completo de tintas, né? Tudo em tinta. Né, o setor bem completo, iluminação, piso. Então, da base, acabamento, a gente tem tudo aqui em todas as nossas lojas do Grupo Sintepro. E eu fiquei sabendo, inclusive, que você tem um arquiteto. É, a gente tem várias parcerias, né? Em todas as lojas a gente tem várias parcerias com nossos arquitetos. E aqui nas lojas de Alpinópolis também a gente tem arquiteto que atende diretamente aqui na loja e faz a sua paginação e a gente faz o seu projeto de acordo com o seu gosto. Então, olha só, pessoal, desde o projeto até a finalização da obra, conte com a Sintepro Materiais para Construção. Vem com a Sintepro! Estamos agora no Monte das Oliveiras, ele que é um dos principais atrativos aqui da cidade. Mas para isso, a gente vai conversar com o Cabo Juliano para saber um pouquinho mais. Tudo bem, Juliano? Tudo bem, como é que você está? Tudo bem, obrigada. Juliano, conta pra gente sobre o Monte das Oliveiras. Olha, o Monte das Oliveiras, né, ele se originou aí na década de 80 com o historiador e o idealizador, que é o José Aguilar Lopes, juntamente com o padre Ubirajara, né, Cabral. Eles idealizaram, né, retratar aí períodos, né, bíblicos da Terra Santa. Então, ele se originou aí na década de 80 e até hoje, né, vem sendo desenvolvido esse trabalho. O local é maravilhoso, né? E, Juliano, tem bastante história contando aqui do monte, inclusive num livro seu, isso mesmo? Isso, é. Tem um livro, né, que eu lancei em 2015, o qual retrata aqui a história da cidade através do nome das ruas, né? Uhum. São 215 personalidades alpinopolenses, né? Foram as outras que ainda estão vivas, que foram relatadas nesse livro. Inclusive, o José Aguilar Lopes, né, que foi o idealizador do Monte das Oliveiras, ele tem, né, um nome de rua aqui, essa que dá acesso aqui a essa grandiosidade. Está relatada a história dele e a do Monte das Oliveiras, né, está nesse livro. É um livro extenso, com bastante cultura, um tributo ao povo alpinopolense, o qual merece, né, ter a sua história contada e perpetuada ao longo do tempo aí, através desse livro. O livro se chama Caminhando pela História, um passeio pelas ruas, a história de Alpinópolis. Existe outro ponto aqui na cidade também que merece a visitação e que com certeza tem no livro. É a gruta, isso mesmo? Isso, é a gruta Nossa Senhora Aparecida, né? Essa gruta, né, ela teve uma história aí do início do século 19, né? Por volta de 1899, algumas crianças, né, tiveram um avistamento de uma santa e aí vários acontecimentos, né, milagrosos, alguns alcançavam graças e aí esse local se tornou bastante conhecido nessa época. Mas hoje ainda é um local muito cuidado, existem projetos aí para estar revitalizando a gruta, a capela da gruta que foi construída em 1923. É um local muito bonito estar se visitando, um local também de paz, né, que eu convido a todos aí que tenham interesse de estar visitando a Gruta Nossa Senhora Aparecida. Com essas belas imagens do Monte das Oliveiras, nós chegamos ao final de mais um programa Turismo e Negócios. Queria fazer um agradecimento especial à Helenice, que é presidente da Associação Comercial, e ao Alex Mochila, que é presidente da Câmara de Vereadores da cidade, que deram um apoio muito legal para a nossa equipe. Agradecimento também especial
a todos os comerciantes que estiveram com a gente nessa empreitada. Nós já estamos de malas prontas para Conceição de Aparecida, que é o nosso próximo destino. Muito obrigado pela audiência, um forte abraço e até lá! Turismo e Negócios, apoio Bioestratos. Quanto mais brilho, melhor. E Gordice, a vida é mais gostosa com Gordice.